could you keep something like that? This note's old. Still, better be careful. Alô, alô? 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 Hello, hello. Can you guys hear me now? No. Não consertou. Vê nas configurações do áudio. Just one sec. Device, ok. Ah, tá certo. Sim, mas não dá pra testar? Device settings. Alô, alô, alô. Parece que voltou. Hello, hello, hello. You guys hear me? Hello. Ok. Estão me ouvindo? Beleza. Ok. Thanks, guys. Sorry, there was a technical problems and my voice was not, I was muted or something. Nossa, que doido. Eu não consigo. Mal aí, que tava, eu tava mutado, então não dava dando pra ouvir. Mas então, a gente vai continuar o streaming aqui. Da... A gente acabou de chegar no cinema. So we're gonna continue the streaming, remembering that this streaming is bilingual. So we're gonna be doing Portuguese and English all the time. We're continuing the playthrough, so this is part 4. Então a gente tá aqui no cinema. Agora se agradece, exploring. Pai Rubens. Obrigado, Rubens, por ter me avisado. Senão eu ia passar uma hora. Ia passar uma hora aqui falando com nada. Ok, então... We are like in the projection room, I think. Yeah, we're in the projection room. Então a gente tá na sala de projeção. Talvez a gente vai ver algum filme com a mãe de Iná. Esse aqui. So it's a broken radio, I guess. Or it's not powered. Acho que um rádio tá quebrado, tá sem... E aí, que modelo de rádio é esse, pai? So we're probably gonna turn it on. Provavelmente a gente vai ligar isso aqui em algum momento. Vamos ver o que vai rolar aqui. Tem mais alguma coisa aqui? Something else here? No, nothing here. Nothing else. So here we have the cable. Henri chegou. Hello, Henri, how are you doing? Good? There is a locker here. O detalhe de pôr o capuz quando saiu na chuva, hein? I think before I go here, antes de aqui eu vou dar uma explorada um pouquinho mais pra baixo antes. Tô achando que aqui é a continuação. I'm gonna just explore a little bit here first, before we continue through the window.
Então, Dinah está grávida. Dinah is pregnant. So we need to know who is the father now. A gente tem que saber agora quem é o pai do filho da mãe Dinah. Quem será? Bom, aqui aparentemente não tem nada. So nothing here. Oh, collectible card. Nice. Let's check it out. Beyond. 80 brains, 40 brawl. Nice. É, não é você, não. E aí, pessoal, beleza? Hello, guys. How are you guys doing? Good? Shout your name on the chat so I can say hi. Fala o seu nome no chat para eu poder dar um oi aí, pessoal, beleza? Let's go through the window and try to restore the power. This looks like it's a layout for a fight. Hopefully nothing is gonna happen. Isso aqui tá parecendo layout que vai rolar tiro, mas enfim, espero que não role nada. O cara morreu queimado aqui, ó. Foi tentar mexer no fusível, ó lá, Rubens. Foi mexer no fusível, que foi trocar o fusível que quebrou. Aí, ó. So the he tried to change the you know, the fuse box, and yeah, got busted. Poor man. Poor man. Ok, vamos lá, vamos ligar essa jossa. Let's turn this on. Isso. Now, at this time, if a generator shows up in front of me, I will be able to turn them, no problem. Nesse ponto aqui, eu já liguei tanto gerador que se eu vou saber ligar na vida real o gerador. Fazer nada. Trocar fusível também. The rain looks really nice. A chuva parece bem legal. Ficou bem legal o efeito da chuva no jogo. Ok, so let's continue. Vamos agora ver vamos ver um filme com a mãe de Iná agora. Acho que vai rolar, hein? Será que não vai ver um. Não vai rolar nenhum filme? Só dá pra mexer no rádio? I thought we were gonna watch a movie with Dina. But the radio is okay. Escutar a rádio Bandeirantes. Oh, maravilha ali, ó. Não funciona. Doesn't work. But we found some keys, huh? So, let's check. Some keys to where? É pra cá, não é? Deixa uma porta fechada lá embaixo. Oh, yeah, it's to the main door. Downstairs. Hello, guys. Say hi. Say your name if you're there. Hello. E aí, pessoal, beleza? Tudo tranquilo com todo mundo que tá chegando aí. Obrigado por estarem ouvindo esse streaming. Muito feliz de ter vocês por aqui. I'm really glad to have you guys here. Oh shit, there must be tons of zombies here. Deve ter um monte de zumbi aqui. Puta que pariu. Vamos ver aqui. Por aqui não tem nada. Deixa eu tentar escutar. Joel, Não, aparentemente não tem ninguém. love watching a movie in this place. Olha só. Nada aqui. Nothing here. Nothing here as well. Oh, there's a door here. No, it's closed. It's blocked. Mais um papel. Sick rabbit. Ah, vai aparecer um zumbi agora. There's gonna be Não, tem zombies um here. manequim! Spooky. Mannequins. Não, não. Mariana's Horror. Os manequins são o terror da Mariana.
Olha lá. I'm gonna do a jam guitar session here. Fazer uma sessãozinha de guitarra aqui. Acordar todos os zumbis que tiverem no perímetro aqui. Wake up all the zombies around. Será que dá pra eu fazer qualquer som? Dá. Você vê aqui o meu som maravilhoso do tocador. I can just do any sounds and it works as well. But I'm gonna play the music, so it's nice. Mas eu vou tocar a música, né, pra ficar bonitinho. Toca Raul. I'm not gonna translate that because it doesn't make any sense. But anyway. Três anos depois. 3 years later. No, earlier, not later. Oh, suck. Joe. Just need to build a business, that's all. Por que você tinha que morrer, Pona? Epona, Joe, why? So sad. Tão triste. Epona e o Joe. Ah, jogar com o Joe. Ah. Tristeza. So sad. You want to spoil your surprise, no? Is it a dinosaur? Stop trying to guess. I ain't telling you. All right. Is it an elephant? Is it a convertible? You're not gonna guess. Is it a puppy? Is it a lot of kittens? You mean a litter? What's a litter? A bunch of kittens. Mind your step. Ele tá querendo pegar uma peça em mim. He wants to, see? He just wanted me to fall on water. Bastard. What is wrong with you? You should see your face right now. What if I drown? I'm not gonna drown. Gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing, old man. See what happens. Yeah, see what happens. We saw what happened. Worse. É, fica feliz, fica brincando com isso. A gente viu o que acontece. Remember now, don't just flail about. You got the water with your whole arm. Blah, blah, blah. Glad to know I'm getting through. What's inside the bag is trashed by now. O que tiver dentro dessa mochila já era. Empurra ele também, vai. Ah, perdeu a oportunidade, pô. You lost the opportunity to just push him as well. Looks like... Ah, boa. Nice, nice. Look at her face, troll face. Yeah, a cara nice de troll dela. Well, actually we need to swim through this part anyway. I got you back. You're angry and upset. I am very angry and upset. Now come on. You're gonna need to dive under here. Aprendendo a nadar, so we're learning how to swim. I got this. Ah, ok. So it's the underwater, like, the swimming tutorial. Então é o tutorial de aprender a nadar. Você aprende a nadar com seu pai antes dele morrer. Porque vocês viram todos os outros streamings, né, até esse momento. Então, spoilers se você não tiver visto.
Afinal de contas, você está vendo o streamer para ver o que tá, vai acontecer no jogo, né? Então. So, hopefully you guys watched all the other episodes, so it's sad because, well, he's not with her anymore. We got a lot of detention. You know, you really need to stop letting people out you up. It's hard when they're dicks. Point still stands. Okay, back in water. Where are you taking me? Isn't it through here? Yeah, okay. Go, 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 go. Is it a new pair of sneakers? How many of those do you need? Not enough. Help me, Joe. Come on. Me ajuda aí, Joe. Aê. Joel Santana. Vambora. Okay. Fuck it. I'm done guessing. Okay. Que ele quer me dar de presente? What does he want to gift me? I'm curious. Because so far... Wait. It's like taking me like in like super long walk. Which one? And then he's probably gonna give me something shitty. How about laser discs? Ele me levando nesse lugar todo aqui pra no final vai me dar uma coisa tosca. Vai ver. O que, que você vai me dar, Joel? Oh, shit, Joel. God, it is a dinosaur! Ah, dinossauro. Tiranossauro. Oh, it's a motherfucking dinosaur. Tyrannosaurus. Wyoming Museum, Museu de Wyoming. Museum of Science and History. How did you find this place? Maria. She told me about it. Okay, putting a present. Okay, okay. It's a nice gift. Okay. What's this? It's a book. It's a dinosaur book. Maybe he's gonna give her the tour. Talvez ele vai dar o tour com ela. Ah, eu vou pegar esse chapéu com certeza. I'm gonna get this hat for sure. You wanna try it on? I do not. Here it was. Chapéuzinho. Agora é o Walking Dead, olha lá. Xerife. It's like in Walking Dead, the sheriff, his son, when his son uses the hat. Oh, hello, sorry, the dinosaurs are busy right now. Wait, one of the dinosaurs is here. Joe? O dinossauro tá aqui. Troll. That's pretty funny. Complete troll. Did you get it? It's because you're old. No, I get it. Compsognathus. Ooh, that's a big name for little guys. Parece meu museu no Animal Crossing tem mais bicho que isso. Stegosaurus. Nice. Joel, look. That is a hat on a dinosaur. Triceratops.
is this gonna be a thing? Please don't let it be a thing. Beleza. Mas tem uma fotografia? Isso aí é tirar uma foto dele. Ellie. Don't you dare take it off. My birthday, my rules. Ah, troféuzinho. A trophy. For putting it in his head. Looks like you two have something to come. Oh, good one. Dimetrodon, Dimetrodon, Apex Predator. Predator. Ok. Gallimimus's name means chicken mimic. Who names these? Well, they're dumb. Engraçado que esse museu aqui sobreviveu bem, hein? Tá tudo bem, bem cuidado, pelo nada. The museum is in fairly good shape, huh? For something that's abandoned for such a long time. Opa, outro chapéu aqui, another hat. Nice. Nice. It's a hat fest. Olha só. Que maravilha. Todo mundo feliz. Everyone is happy with their hats. Oviraptor. Well, actually, paleontologists believe that birds were descended from dinosaurs. Well, excuse me, Mr. Professor. I happen to know a thing. Okay. Let's go up. Subir as escadas. Yes, sir. I swear that girl bagged me to every damn museum in Texas. Looks like a giraffe. Yeah, it does, doesn't it? Olha. I see the appeal. Told you. Did you know this was here? We can head back. Oh, shut up. Hey, Joel, can you name all the planets? Ah, legal, essa parte também tá interessante. It's an interesting part. You just have a stroke? This is the nightmare of flat earthers. Esse é o pesadelo dos terraplanistas, ó. É, tem que alinhar os planetas. Fazer o. Vai ter que girar 5 mil vezes. O eclipse. Hey, Joel, guess what the first animal to go to space was? I have to guess that was a monkey. No, it was fruit flies. Yeah, in 1947. Eu não posso. I love like space stuff. So I just start looking and I'm like, oh, that's the one that did this, that's the one that did that. So, it's awesome. Eu adoro coisa de espaço, então eu tô olhando os foguetes aqui. Eu tô sabendo, ah, esse aqui é o que o Gagarin fez tal coisa, esse aqui é o que tu fez tal coisa. Tell me another fun fact. Astronauts say the moon smells like gunpowder. That is a fun fact. Well, wait, how would they... Oh, well, they would take the moon samples back inside and smell them later, I guess. Okay. Where's the steering wheel? Rovers don't use steering wheels. They use joysticks. Huh.
Hang on. Where's the real one? Considering they left the real ones on the moon, I would say no. Nice exposition. A exposição bem bacana. A Mir, International Space Station. Just my thing. Olha uma cápsula. But now hold on just a minute. You're going into space. You're gonna need a helmet. Oh, right. What was I thinking? I get to choose, I guess, which helmet. Acho que eu posso escolher qual capacete eu quero usar. Bom, esses obviamente não dá. So these ones I can't. I guess I'm gonna use the Gemini helmet. So cool. Like space and dust. After you. What the heck? Okay. That's really cool. Bem legal. All these buttons. Oh, so badass. Man. Could you imagine just... Ah, cassette tape. That's the gift. Esse aí é o presente, uma fita cassete. Isso, Kaiso. Mostra ele aqui uma hora. Enjoying so far? Estão gostando por enquanto? Tá legal? Olha quem vai aparecer aqui. Olha só quem apareceu para fazer uma visita. Look who is coming to visit us. Look here. That's Sonic the Hedgehog. Look. É o Sonic, o nosso porco espinho. Ouriço. Deem um like aí se vocês gostaram de ver o Sonic. Give a like if you like to see Sonic again. That was really cool. Just with like sound and like camera shakes and lights, it like she okay. you can show how you like she's imagining, you know, her flying. Bem legal que só com imagem, som, tipo só com som, a luz, né, iluminação, eles conseguem fazer parecer que tipo ela tá imaginando, né, a viagem decolando e tal. Bem legal. Mm-hmm.
It's nice memories. This part is really cool. Like, nice memories and, you know. The two of them getting together. Bem legal essa parte, você vê no streaming bem, tipo, os dois juntos e tal, tentando se dar bem, né? Como se fossem pai e filha, né? Já que eles não são pai e filha. Ah, e o... And that's the pin that she gets from Joel. And now she carries on her bag, on her backpack. Esse é o pin que ela ganha do Joel. E se vocês notarem no jogo agora, ela tá com esse pin aí, na bolsa. Que foi dessa época, né? Bem legal. Vai desenhar? Right, she's gonna draw. Nice. There's more museum stuff over there. Yeah, I never checked out that building. Well, let's go. No, he never checked this part of the building. For sure there's gonna be zombies and stuff. Aí eles não checaram essa parte do prédio. Não vai dar certo isso aqui, não. Hey, whose birthday is it? You can't keep doing that. I want a good splash. Vamos lá, Joel. Pula. Come on, Joel, jump. Geronimo! É isso aí. Se molhar também. So I'll get wet. Come on, let's go. Ah, man, there's gonna be zombies inside. Vai ter cheio de zumbi dentro. I'll open the door for you. Come on, we can't chicken out now. Uau! Ih, não dá pra abrir a porta não. We cannot open the door. There's no way. She's gonna be able to open the door. Okay, let's find another way in for Joel. Tentar achar essa entrada pro Joel. A outra entrada. Ih, olha lá. I killed for them. Eu matei por eles. Ih, isso aqui não parece coisa boa, não. Os lobos olhando o bicho aqui. Isso também não parece coisa boa. Doesn't look like good stuff. The birds session, parte de aves. Eita, ó, a mulher que nós torturamos se engasgou no próprio sangue. Isso aí não vai acabar bem, não. Puta que pariu. Que mulher que se torturou, meu filho? So, it doesn't look good. And I have my gun in hand. And my lights are not working really well. Ali em cima, à esquerda. Hã? Tem um sinal na parede. O que tá falando aí? Let's see. The stragglers who snuck into camp, they just wanted food. Os derivantes que entraram no campo só queriam comida. E isso aí não vai acabar bem, não. O bicho tá vindo, moleque. O bicho vai pegar agora. Vai vir o capeta aqui. Vai aparecer o capeta agora. Ih. The kid who ran into the blast, I couldn't stop him. A criança que foi na explosão, eu não pude salvar ela. Ok. Uma pessoa que tem sérios problemas escrevendo essas coisas. Vamos ver aqui. E a última mensagem. The last message, the people in the van, we locked them
and we doused it with gas. So, o veículo, as pessoas que estavam na van, a gente prendeu elas lá e tacou fogo. É, igual no Brasil. Isso aí não é novidade, não. Vamos lá. A garrafa na mão. There is no light. Já começou a fazer barulho aqui. There de puta. No, there is no light here. Que é Destiny, olha lá. There is no light here. Henri, it's Destiny again. See? Never, it never leaves us. It was a Gal. Gal put the message. O Gal pôs a mensagem aí, ó. Destiny não deixa a gente em paz, tá vendo? Só referências a ele. Ai, meu Deus do céu. Ixi, Maria. Tá que pariu. Lá vou eu tomar susto de novo. Eita! O javali! A Pumba! Pumba! Pumba just passed by. Where is Timur? Cadê o Timão? Timão. Pela, mentirosos. Liars. I'm in here. Who was it? It's just some animal. Ai, credo. Pelo menos não tem mais susto, né? At least it was not like more tense, scary jumps. Hello, Paula. How are you doing? Glad to have you here on today's streaming. Yes! You made it! Nice. Let's continue the story. It's going well so far. Vamos lá, continuar a história. Obrigado a todos que estão assistindo o streaming. Espero que estejam gostando. Espero que eu esteja sendo hospitaleiro o suficiente. So I hope you guys are enjoying the streaming. And I'm being a good host on the show. A dormiu no cinema. She slept in the movie with Dina. Dina stayed in the front, like sleeping in the couch, and she just... Mãe Dina lá na frente e ficou aqui tocando guitarra. Que irresponsável. Vamos lá, vamos pegar a mãe Dina. Let's go grab Dina and bring her here. Ih, Dina sumiu. Cadê a mãe Dina? Dina is gone. She's not here. Maybe she's in the toilet? No. She was like throwing up or something? No, she's not here. So she's upstairs. Bom, se ela não tá aqui, ela subiu, né? Vamos dar uma olhadinha aqui em cima, então. Cadê você, mãe Dina? Onde é que você tá, cacete? Sumiu? Where are you? Tomando uma breja no counter ali. Ué? Where is she? Vixe Maria. Like just throwing up. There was a bathroom downstairs. It was like closer. Tinha um banheiro mais perto, mãe Dina. Foi vomitar aí? How'd you fix it? It was a loose connection. I like Dina. She's a cool character. It resonates with me. O pai falou que tá faltando antena, ela resolveu o problema. É, ela resolveu, arrumou tudo lá, ó. Owen? Mas eu gosto da mãe Dina, ela é um personagem legal. Eu gosto dela. Maybe Tommy got to him. Maybe. So they killed so far two members of the team that killed Joel. Mm-hmm. So
Eles mataram dois membros do time que matou o Joe e agora eles estão indo atrás dos outros, né? Inclusive a menina lá, a Fortuna lá, que matou ele. Por que matou? Aí a gente vai ter que descobrir depois. And she's now then she's gonna go towards the strong woman that killed Joe. Let's see who where she is. Help Dina, Ellie, you were too cold last time. Come on. Ajuda ela, Ellie. Você foi muito, muito dura com a mãe Dina no episódio passado, pô. Aí, ó. Scars. Apparently Scars is like a new faction that's fighting them. And they're the ones that like hanged everyone on the TV station. Tem esse novo grupo que chama Scars, que são as pessoas que... O grupo que matou o pessoal na estação de TV lá e pendurou todo mundo no teto. Hillcrest. A mãe de Diná fez um mapa, olha. Pôs até as fotos em cima, ela tá mandando bem. Diná, she's, you know, she even did the map, like, put everything, she's doing better than Ellie. Ela tá melhor que a Ellie, viu? Yeah. Not good. E ela não tá muito bem, não. I'll go get him. You keep tracking him, okay? Wait. Give me your hand. It's for good luck. I don't believe in you. Ih, isso aí tá me parecendo coisa de despedida. Ó, deu o bracelete pra ela, tá com um papo meio estranho. She already gave her the bracelet now. It looks kind of like a goodbye. I hope nothing happens with Dina. Eu espero que não peguem a mãe Dina, não. A mãe Dina é bacana, pô. Se matarem a mãe Dina, aí vai ficar triste o negócio. So, Hillcrest. Let's go. Okay, Hillcrest. Just me, myself, so and place. Irene. Definitely the right place. Some gunshots. Já rolou uns tiros ali. Vão entrar aqui, ó. Aqui deve ter alguma coisa aqui. Assim. Como diz o Dani, depois é hora do tiro. É hora de matar o povo aí todo. Aí vem, a gente vai sair na porrada com o povo, hein, Dani? Excetuando o bicho que vai estar aqui dentro. Quer ver que vai ter um? Ah, você não vai me assustar mais não, desgraçado. For sure there's gonna be... There's gonna be some shootout soon, so we're gonna go for action once more. Tem mais essa loja aqui. So some scissors, which I cannot take. Some pills, mais uma pílula. Aqui. Mais nada aqui. I think there was something here. No, there's nothing here. Another store. So I'm gonna loot the four stores and then we will move on. Eu vou só lootear essas duas lojas aqui e a gente segue em frente. So nothing here. It's the basement. I'm gonna go through here.
tem nada aqui no basement também, so nothing here. Here we can do upgrades. I can't upgrade anything. Não dá pra fazer mais upgrade de nada que eu já fiz. Eu não tenho mais partes suficientes. More ammo. Gun parts. More pills. Alcohol. This is part 4, actually, Paula. There was another one, but I did another one like Sunday, I think. So it's the fourth one. But to be honest, last one didn't like there was not a lot of things that happened in the last one. Beleza. So we looted this place. Now there is one more here and we're good to go. Ixi, tudo escuro aqui. Everything is dark in here. Okay, nothing here. Alcohol. Beleza. Vamos pra frente, vamos pra ação agora. Bora pra ação. Let's go for action. O Starbucks ali, ó. Houston Coffee. Oh, no. Wow, look at the view. It's amazing. Olha só a vista ali, que massa. Caramba. Uhum. So we're gonna go that way, but here it's blocked. So I guess we're gonna have to go from inside here. Tá fechado o acesso ali, a gente vai ter que vir por aqui. Tem alguma coisa aqui? Não, fechado. Sem susto, hein? Sem susto. Nada aqui, só um rato. Just a rat that passed by. Ok. One last place here. So we're full of ammo. And as Danny says, when we're full of ammo is because we didn't shoot enough. Como disse o Danny, se tá com cheio de arma, fala aí, Danny. Se tá cheio de arma, é porque não atirou o suficiente, hein? Let's go! Okay, guards around. Ih, cachorro? There are dogs now. Shit. Ih, o cachorro. The dog can smell your scent. Wow. All stars go to Gigo, eh? Big boots, it's a straight fight. Loners. Ai, que triste. Ai. Caramba. Take that. Ai,
Ih, outro cachorro? Another dog? I heard another dog. Okay, let's go. Let's go get them out. I'm just gonna... Opa! Bala! Ai! Vai, põe a cabecinha aí. Toma! Nossa, meu Deus! Explode. Oh, não! Ah, poor, it's so sad to kill the dog. É tão triste ficar matando os cachorros. It's so sad to kill the dogs. It's not fun. I'm gonna just craft a silencer, more health kits, and a molotov. Okay, done. Nothing here. Let's go outside. Let's run. Do you have some ammo? Yes, you do. Where? Who is seeing me? Okay. Sneak attack. Wow, I'm getting good at this, huh? Oh! Now I sucked. Okay, let's go back into cover. Caramba! Só tô errando todos os tiros. Why are you climbing? Why are you climbing the car? Meu Deus, atira! Done. I'm just gonna heal myself. Okay, healed. Vamos lá. Eu tenho ainda shotgun? Não, I don't have any shotgun shells, so I'm gonna... No! Not on top of the car. Go down. Stay down. Pega o trabuco aqui. Nossa, she morreu. I think he died. Oh, yeah. He's done for. Nice. E aí, Dani, foi um bom tiroteio esse? Was it a good shootout? Some alcohol. 6.5? Okay, the last shots I didn't perform super well, but I guess maybe a 7. Come on. It's just sad to kill the dog. I didn't want to kill the dog. More alcohol. This dude, he just climbed the car for no reason. Esse cara aqui subiu o carro sem motivo algum, ainda deixou duas balas ali. Okay, so we got everything here. Now, let's go here. Huh, amazing. A door that leads to nowhere. Tem bastante bala. Aí dá pra, né? Lots of bullets, so we can improve the aiming. Nothing here. Não tem nada, vambora. So let's go. Nothing around. But I'm sad we have to kill dogs. And those ones, they looked cute. É triste, só que tem que matar os cachorros. Bonitinhos esses cachorros que tinha ali. Aí não entra mais ninguém mesmo. No one is gonna come in, Ellie.
I'm gonna swap my shotgun. Põe umas balas aí na shotgun. Ready to go. Nothing here. Tem uma garagem aqui. There's a garage. Maybe I can open it. Or maybe not. Maybe I can climb. No, I can't. See, this sucks. Like, it has the same height as other objects, and I can't climb. But it looks exactly like other places that I can climb. Isso aqui me deixa puto, ó. Tipo, esse lugar aqui dá pra você escalar, ó. Tipo, se eu olhar os outros lugares que eu escalei, dá pra você ver que dá pra escalar. E só que aqui não dá, sabe? Então, tipo, eles ferram tudo nas métricas. So you never know if you can really go there or not. Você nunca sabe se você pode subir ou não, sabe? Some upgrade parts. Okay. Agora a gente pode. Now we can. But just because we have the bin. Come on. Come on, guys. Só porque a gente tem a lixeira que dá pra subir ali, ó. Porra. Barulho pra caramba agora. I made a lot of noise. Okay, there's no one around. Tinha um negócio aí. Tinha? There's something here? Não, do outro lado. Você não viu a sombra? Não. Tinha? Ah, não, é um reflexo. Okay. Ariana thought she saw something. Okay, more upgrade parts. Beleza, mais a parte de upgrade. Mais uma cartinha do Boris. Blá, blá, blá. Eu não vou ler porque, obviamente, eu adoro ler, mas... I love to read, but, you know, if I start reading every single letter, it's not gonna be fun. Oh, we're gonna do a new... Ah, uma bomba. É perigoso. Ah, it's a bomb. It's a rat trap bomb. Ah, legal. Maybe we get to craft some now. Okay, so now we have some more points that we can upgrade weapons. Eu vou fazer upgrade agora que dá, né? Acho que eu vou fazer upgrade na fire rate da shotgun, não. Fire rate, the pistol fire rate. Pronto. We're gonna upgrade the pistol fire rate. A gente vai dar upgrade na cadência de tiro da pistola. O legal é que cada vez a animação é diferente para cada arma que ela faz upgrade. What's cool is that the upgrade animation is different per gun, per upgrade that you are doing. Like, she really puts like a physical upgrade. It's just, not just like a perk or... that you get, you know? She really upgrades the gun. That's really cool. Isso é bem legal, né? Ela realmente tá fazendo upgrade da arma mesmo. More alcohol. People, man, they left alcohol everywhere. Deixaram álcool na cidade toda. Álcool e gás. Não sei o que foi que aconteceu aqui, que puta merda. Ok. So I guess we have to go that way. So
Let's just look for more bullets. Ó. Vou pegar mais umas balas e a gente segue em frente ali no caminho, beleza, pessoal? Mais carta. Ó, eu tinha um gabinete igualzinho esse aqui, ó. 1998. I had a cabinet, like a PC cabinet, like that, like a long time ago. É álcool gel. É álcool gel pra tudo quanto é lado. There's only alcohol and gauze and that's it. Só tem gás e álcool e só sobrou isso nessa cidade. Não tem comida, não tem mais nada. É o álcool gel da pandemia. The pandemic. Tem que lavar. The pandemic gel, álcool. Opa. Tinha alguém aqui? Não. Não. Wow, they all bought the same computer. Todo mundo comprou o mesmo computador lá. Pera aí, eu ouvi um barulho. Oh shit, there is a... Okay, there is something there. So... I'm gonna craft a silencer. Pegar um silenciador. Eu acho que é um. Deixa eu ver. Ixi. Ih! Toma! Lazarento! Ih, ó, o outro ali, ó. Ih, pegou fogo junto com o outro. He caught fire with the other one. That's cool. Thanks, Paula. Thank you very much. Thank you. We're enjoying so far. Henri, you too. Enjoying so far. Ei, pessoal, curtindo? Tô indo mais em ação, hein? Tô indo mais pra ação aqui, saindo na porradaria com o povo. Tem bala aqui? Ah, aqui tá escondido. Mais um papel. Nice, nice. Pílula. Mais pílula. Beleza. Tá, ali pra onde a gente vai? Só quero dar uma olhadinha. I'm just gonna check if there was... No, I think we covered all this place. I think the last place that we have to cover is this one. Yeah, this is the last one. Esse aqui é o último lugar e aí a gente vai seguir. Aqui é um salão de beleza. So it's a beauty salon. Salon. Salão de beleza aqui, ó. Pílula, né? Porque, obviamente, né? Se for no salão de beleza, você vai deixar uma pílula no salão de beleza. Because, of course, you're gonna leave some pills in the beauty salon. Of course. Why not? Why do I have this here? Oh, okay. Just don't block the door. Puta, tá cheio de bicho ali dentro, lá. Let me see if I can craft... Oh, no, I have a Molotov. Não, não é esse botão. It's not that button. Okay, so let's open the door and throw the Molotov. Toma! Queima, diabo! Ai! Virgem Maria. Holy shit. Ih, é um cofre. It's a safe. I have to find the combination for the safe. Let me just check around here to see if there is something else. Some pills.
Shotgun. Ali eu vi que a porta estava trancada, é certeza que ia ter o capeta lá dentro. Vamos ver aqui, fazer mais uma. Ok. So for the safe combination, maybe we got the letter before. Eu acho que a gente pegou a combinação do cofre. Vamos só dar uma olhadinha. Aqui. 30, 82, 65. 30, 82, 65. So 30, 82, 65. There you go. See, that's why you collect everything you find. Tá vendo? É por isso que você pega, você coleta tudo. Que isso? A cinta? We found a belt. I guess it's to carry the two shotguns, maybe. Ah, yeah, long gun holster. Yeah, so now I don't need to swap weapons. I can just do this and it works. Perfect. Então agora eu consigo dar swap na shotgun e no rifle sem precisar ficar sofrendo aqui. Nice, nice. It was worth it. Ok. So, let's continue. Vamos continuar então aqui. Again, in our amazing bilingual streaming. Maybe one day in French. Who knows? Talvez um dia em francês, quem sabe. Quebra o vidro, minha filha. Break the glass. Where is my... There you go. Mais uma carta, cheia de carta aqui. Só tem carta álcool gel e é isso. Não tem mais nada assim nessa cidade. There's only letters, alcohol and gauze everywhere in the city. That's the only thing that people did every single day of their lives during the pandemic. How do I get to those stairs? Oh yeah, we have to go that way, sorry. It's this way and then to the right. Hein, Rubens? Só tem álcool, carta e gaze. Só isso. Tá louco. Nothing here. Let's go up. Isso aqui não é um bom sinal, não. This is not a good sign. Oh, some arrows. We're gonna get the bow soon. A gente vai pegar o arco daqui a pouco. Aí sim. That I like. What the hell? There's an explosion. O que tá rolando aqui? Ixi. Oh, shit. Hope you did that, Tommy. Ixi Maria, o que rolou ali? O álcool, acharam mais álcool e tacaram fogo nele. Ih! Peraí, that's an infected. It's down. There's another one there. Caramba! Eita, achei que era mais... I thought there was someone else. Was the zombie screaming. Ah, he died and he dropped some alcohol. Tá vendo? Ele morreu, é um bêbado. Era um zumbi bêbado. Bebaço. Vou pegar aqui. So let's go here. It's a drunken. It was a drunken zombie. Nothing here. Again, another Napoleon barbecue. See Henri, only Napoleon barbecues everywhere. Só tem essa daqui tem no Quebec toda. É só essa churrasqueira aqui. Napoleão. Custa 500 pau essa churrasqueira. Vamos lá, o que o Tommy fez ali que explodiu tudo? What did Tommy... Oh, this looks... It doesn't look good.
Ah, dá até pra ver os girinos nadando ali, ó. You can even see the you know, the... I don't know how to say that. What? Not the toad, but the small... whatever. What's the name for that, Henri? I don't know what's the name for that, you know, the small... before they become a toad. I have no idea how to say that. Vou usar minha visão além do alcance. Não tem nada aqui. Nothing here. Another letter. Yolanda. Ok. O piano. There's a piano? Deixa eu ver o piano. I'm gonna check right after. Gauze. Some bullets. Nothing here. Someone did a shiny here. The shiny. Alguém deu uma do iluminado aqui, ó. Arrebentou a porta toda. Vou checar o... Porque ali parece que é onde o bicho vai pegar, né? Então vamos depois ali. Afinal de contas, como diz o Dani... Você achou a bala, tem que usar. Mas tem que procurar a bala primeiro. Cadê o piano? Where is the piano? Aí. Ah, here. You can't play. Sad. Sadly. Infelizmente não dá pra tocar o piano. Só dá pra tocar a guitarrinha. Ai, que susto da porra! Caralho! Filha da puta! Toma! Desgraçado! Que susto! Eu odeio jump scare. I hate jump scares. Damn it! Ó, oh, ok. See you, Paula. Goodbye. Thanks for watching. Merda. Porra, que susto. But I got the bow. Seu pai até acordou. Pegou o iceberg. It was something, it was quite something. See, that's the best part. Essa, Dani, essa é a melhor parte de ver streaming comigo. Você nunca vai ficar decepcionado. You guys will never get disappointed by my jump scares. Ah, I can even train with my bow. Eita, caiu até a cabeça do bicho. Still got it. Tem um negócio na mão, velho. Um flash? Yeah, Nick's jump scares. I'm gonna do one on it. It's gonna be epic. That's the best part of my streams, is you never... You're never gonna be disappointed with the jump scares. Okay, so they are all down. Nothing here, I guess. Eeh. Hey, we got another trespasser. A girl. Did you see her? No, fucking. Ah. Vocês estão aqui, né? We're looking for two. Fuck all that smoke. We blew up one of our trucks. But you look what happened. Just what the hell was that? We'll see what's up. Queima, bicho! Queima todo mundo! Top 10 pro Carlos, pois é. Ixi, fudeu. Ai. Se esconde. Dick shot. Tiro no saco. Ai. Você vai morrer.
Ah, I'm gonna die. I should not have thrown the Molotov. Era pra... Você acabou de aprender a usar o arco e flecha, pra ser stealth. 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 Using the bow. Usa stealth e usar arco. Que você acha? Que você acha, Dani? What do you guys think? Que vocês acham aí? Vou stealth, vou no arco ou vou de novo na porradaria? Ah, os caras voltaram a se esconder ali, ó. Opa. Negativo. Ok, dois foram. So, two gone. Where are the others? Ah, flecha com munição explosiva. Mas tem munição explosiva nesse jogo? Eu não me lembro se tem flecha com munição explosiva. I don't remember if there is, like, explosive arrows in this game. Let's go here first. Vamos vir pelo lado. Where are all those people? Cadê o pessoal todo que me atacou aquela hora? Sumiram? Ok. So no one here. Tem ninguém aqui. Creio eu que aqui também não. No one else here either. Oh yeah, there's one guy there. With a dog. So this one I'm gonna burn him with the Molotov. Esse aqui eu vou queimar ele com Molotov. Cara em cima do... What's this guy doing on top of the car? I want every building in the area searched. Someone must have slipped past us. In that house! Go! I've got you sick! Where is the other guy? They're all here. Fuck. You know what? Arco e flecha. Wait. Where the hell did she go? Track her down. Over here. Well, dude. Oh, shit. Ah, caramba! Último golpe. The last strike. Okay, so we start right here. Is the dog dead? No. Don't think so. No. You know what? I'm
I'm gonna wait until she leaves the building. Should I? I'm gonna take that guy first. Não, não, não. Não. Não, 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 não. Heal, heal. Wow, the dog bit my face. There are so many of them here. Eles estão me vendo? Ah, ok. Heal, heal. Go. Ah, no, another one here. The thing is, I can't reload because they keep shooting at me from every direction. You got it. Toma! Pra lá, desgraçado. I'm getting shot from the back. Go, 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 no, no.
I need to heal. God, I'm almost out of ammo. Tô quase sem bala. Ainda tem gente viva aqui? Pra onde tá vindo esse tiro? Ah. Ah, não. Pega. Não, não, não. Recarrega, você tá com bala? Não. Não, não, não. Ah, caramba. What the hell? Ah. There's like 20 people here in this place. And Dina is not there. It's tricky. Ali. Eu vou esperar ela vir e eu vou bater nela. Engraçado. Let's heal. Now this is gonna work. I can't make any more medkits. More bullets, good. Okay. Just reload, take some breath, fresh air, and then we continue. Two bullets. Let's go down now. Go again. Someone around here. Ah, over there. Tem umas pessoas aqui na direita. Acho que vou ter que entrar pela casa. Puta, outro cachorro. Não, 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 não. Ah, caramba. Ah, eu ia acertar ela duas vezes com o negócio. I was gonna hit her twice. Ah.
Aonde? Olha lá, de novo Stanlock. You get stunlocked and then like there's nothing you can do. Você fica, você entra em stunlock e não tem o que fazer. O bicho te mata, você não, você vai morrer. Tentar mais uma vez. Let's try one more. Não, a outra arma, outra. Não. Não, se esconde. Pega. Não tenho mais cura. Não tem como fazer? Ah, de novo! Caramba! Again! Again from this point. Shit. I remember someone was coming from the back. Tinha alguém vindo aqui por trás? Por enquanto, ninguém. Então, tá ok. Olha lá. I heard someone. Oh, he's coming. He's there. Ok. I think there's just one and he's over there. Só tem acho que mais um e ele tá ali. Acho que vai dar pra escapar. Acho que agora vai. Agora vai, gente. Something here? No. Magic kit. Over here!
Foi. Pegar mais munição. Just getting more ammo. The music is still there, so I guess there is still more people around. More people coming. Try to kill me. It's amazing. Oh no, there's a dog. Não! Agora eu vou morrer. I'm gonna die. Because I have the dog plus... it's not... There's no way. So I think I'm gonna go to the left. I'm gonna try to stay on the left and then use the arrow on... Yeah. I'm gonna try staying... Foi. Yes. Isso fica certo, cachorro. Não. Opa, tem mais gente aqui. Mas tá me vendo. Não, é só o cachorro. O cachorro morreu. Yeah, I'm gonna keep hiding in the grass. And just crafting more arrows. There you go. Someone got the dog. Acertei ele, não. Pronto. Okay, I think I cleared. I'm good. Okay. So far, so good. Nice, thank you. So here we're good. Lots of goodies. Thanks for the advice. It was a good one. It was better, like I was risking too much. Né, Dani? Ficar só no tiro aí, ó. Eu não tava dando ali, não. We should be good, so I'm gonna walk. Tinha alguma coisa aqui? Não. Garrafa. So nothing here. More alcohol here. Oh, an arrow. Nice. More people. Mais gente pra pegar aqui. Over here. Jesus Christ! Ué? Quem que tá me...
Ah, não. Oh, shit. Não. Toma. Não. Mais alguém? One. Is there another guy? Oh, there's another person there. Stunlock. De novo. Where's the last one? Oh, ma. Okay, all done. Oh, an axe is better than the bat. Another key. Can I craft? Yes, I can craft another health kit. I'm just gonna use because I'm in deep shit right now. Só tentar me curar aqui que tá feio o negócio. Recarregar as balas. Oh, machete. Melhor ainda. Vou pegar uma machete aqui que ainda é melhor. Que é a machadinha. Okay, nothing here. No one seems to be there. Então, acho que não tem mais ninguém ali. Ih, chegou mais um carro. Eles estão indo pro outro lado. They're going to the other side, so it should be good. Ué, quem que pegou ela? What the hell are you doing here? O Genilson. Oh yeah, that he's here. It's awesome. She's safe. She's just sick. What kind of sick? She's fine. Christ, there's a lot of them. Hey, how hurt are you? You okay? Friends out there rushed me. No warning, no nothing. Tell me you didn't come alone. I am from Brazil, actually, originally. But now I live in Canada. So it's my Portuguese accent. Yeah, you know, right? Yeah. Right. See that trip? That's your plan. We need to get some distance. So I guess... One more shootout. No. I just wanted to get more bullets. Ah, there is nothing here.
Okay, so we got the two of them. But now I ran out of ammo. Maybe I can't. No, I can't craft more. So because of that, I'm gonna use the rifle and the shotgun here. Caramba, vai! Done. Bora, bora, bora! Let's go! Go, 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 go! Driver's out. Wow, that was a nice car chase. Legal essa. Was a nice chase. Oh man, that was tough. Essa foi difícil, hein? Essa foi dura. Voltamos para a mãe Dina. So we're back to Dina. We should get inside. Yeah, okay, come on.
It's just strange, like. Mas essa foi legal, essa sequência foi legal. É só estranho esse japonês aparecer do nada lá no meio dos caras. It's just strange the guy just showing up in the middle, like among them. Was kind of weird. Maybe he's a traitor or something. Talvez ele seja um traidor, sei lá. Mas foi legal, essa sequência foi legal. Curtiram a sequência? Do you guys like the sequence? I think so. Since we went through this sequence and it was a really cool sequence, I think that gives like we are streaming for 2 hours, so we're gonna stop for today. So this is gonna be the end of part 4, and then we can continue probably tomorrow, I guess. I will let you guys know. I will post it on Facebook, on Instagram, and on Twitter. Então, eu acho que a gente vai parar por aqui, porque a gente acabou de fazer 2 horas de sessão aí, e foi bem legal, acho que acabamos no clímax ali, acabou e tal, aí agora dá pra dar uma parada, e aqui termina, então, a parte 4 do streaming, e aí eu vejo, talvez eu continue amanhã, e eu posto mais no Instagram ou no Twitter. Okay? So if you guys have not do not follow me, if you guys don't follow me on Instagram or Twitter, don't forget to follow me in there. And thank you guys very much for being here with me watching this stream, and see you guys next time. Valeu, gente, vejo vocês na próxima. Valeu demais. Não esqueçam, se não me seguirem ainda, seguir no Instagram no Twitter. Falou, galera. Até mais. Tchau.